Olá, bem-vindo, bem-vinda! O DNA está no ar. Eu sou Fabiana Silbor e vou conversar com o músico Pedro Amui. Pedro Amui é professor, é pianista, é cantor, é compositor e tem tantas coisas mais que esse menino faz que nós vamos descobrir a partir de agora. Muito obrigada pela sua presença, que bom que você pode estar aqui conosco. Obrigado você, Fabiana. Então, vamos contar um pouquinho, né, dessa sua gigante história, <laughs> até porque ela tem tantos detalhes importantes. E você começou como músico quando criança? É, quando eu era criança, eu, eu tinha assim, eu experimentava música na minha casa, porque todo mundo lá tocava algum instrumento, assim, né, é, é, de forma amadora, se assim, ninguém era profissional. Mas então eu cresci nesse ambiente musical. Eu tive, ganhei uma flauta, depois Toquei violão, etc. Tinha vizinhos que a gente tocava junto, tal. E eu, aí, mas o piano mesmo eu comecei a tocar com acho que 16 para 17. Interessante essa idade, porque assim como outras artes, muita gente diz que na infância é que a gente começa e que isso é que faz a diferença. No seu caso isso não foi tão significativo, você pode ter começado um pouco mais tarde, mas teve uma excelência musical em todo o seu período de carreira e permanece assim. Por quê? bom é, eu acho que talvez assim a, a única a única coisa da gente aprender um pouco mais velho a, a única vantagem de se aprender desde cedo é que tem a questão da forma da, da musculatura né a criança ainda está tá formando a musculatura e se ela já está formando essa musculatura exercitando algum instrumento ela já forma essa musculatura em prol já também né de, de da performance desse instrumento agora no meu caso eu venho de uma geração que é né, diferente naquela época a gente tinha tempo para ouvir a gente gostava de pesquisar tinha pouca informação então esse meu interesse é, e essa minha também abertura para estar tá, conhecendo coisas novas não ter preconceito por exemplo eu ouvia música erudita eu me ouvir rock eu MPB então eu sempre fui assim, aberto assim a absorver essas né, essas coisas sem muito, muito grilo, assim. Né? Minha, minha família ouvia Seresta, ouvia os cantores da época de ouro. Então eu, eu ouvi isso tudo isso me ajudou bastante. Você tem uma história de sucesso na sua carreira. Foi reconhecido por ser um dos principais músicos do Brasil, não só pelos da sua categoria, que sempre são muitos assim, e, e críticos ao mesmo tempo, né? Uhum. São muitos diversos e muito... É, com posicionamento crítico em relação à qualidade musical, uhum. como também você participou de concurso nacional que exigia uma posição de mídia, né? você tinha que aparecer na televisão. Que é totalmente diferente do palco, né? Essa coisa de estar tá tocando dentro de um cenário é, próprio para televisão ao vivo no Brasil, em rede nacional, Sim. e tocar num, num lugar que é próprio para a música mesmo, com acústica, com palco, etc. Sim. E você foi né, considerado um dos grandes músicos do Brasil, eleito como melhor. Isso mudou a sua vida, não em relação aos outros, porque eu acho que as pessoas realmente se mudam com os títulos que a gente recebe. Uhum. Mas você internamente. É eu sempre tive uma, uma coisa assim uma característica pessoal que eu sempre é, quis é, evoluir como músico como músico e nesse caso assim no meu caso como, como pianista essa oportunidade que eu tive é, no tente sucesso eu era lá eu estava me apresentando como cantor e se, se fosse investido se eu fosse investir ou e se algum produtor fosse fosse investir seu tempo e etc para uma carreira, eu provavelmente ele, eu estaria sendo formado estaria sendo formado como um, um cantor pop, alguma coisa assim. Só que eu acho que no fundo eu nunca, apesar de que na época se viesse seria muito bem-vindo, a minha cabeça sempre estava meio que para um, um outro lado, assim. É, então o que, que eu fiz? Assim que acabou esse, essa fase desse programa, eu já fui trabalhar no Rio de Janeiro como pianista. Então eu optei em estar, em, ao invés de estar buscando canais dentro da televisão, assim, alguma coisa, contatos, eu já mergulhei na noite carioca, tocando nos, nos lugares que tinha piano, piano bar, casas de jazz, etc., para justamente estar evoluindo como músico. Eu sempre tive essa urgência de, de querer me aprimorar como músico ser professor se tornar quem ensina o outro hum. transformou você também nesse sentido de evolução é, ser, ser professor é, é uma coisa assim muito interessante porque é, quando a gente é, é, consegue é, passar algumas informações e passar algum tipo de de conhecimento que a gente adquiriu durante, durante muito tempo, e que a gente realmente vê que a gente conseguiu é, fazer com que aquela pessoa, aquele aluno, ande um degrau, suba um degrau, evolua naquele, naquele instrumento, é muito gratificante, porque tem uma, tem uma frase japonesa que né, o, o grande mestre, o verdadeiro mestre, no caso deles, mestre. De, de luta, né? Mas assim, o, o grande mestre é aquele que produz mestres, não é aquele cara que fica lá no alto da montanha e ele é sempre o maioral, né? Então, assim, eu sempre gostei de compartilhar as informações que eu que eu adquiri durante esses anos. A minha formação foi muito mais empírica do que metodológica. Eu nunca nunca frequentei uma faculdade de música, assim, nunca. Estudei métodos e métodos de música. A minha a minha formação foi na prática. Eu sempre toquei muito, muito sim, é, é, muitos dias na semana durante muitos anos. É, eu passei muitos anos da minha vida tocando de segunda a sábado, de terça a sábado. Então a gente acaba isso acaba trazendo uma consequência boa, né? Continuando a enveredar por esse caminho da emoção que eu vi que te tocou, né? Aham. O fato de você falar dessa sua Experiência de ser professor, uhum. eu queria também destacar um perfil seu que, aqui nesse programa, a gente tem como vontade de tratar de todos os assuntos de uma maneira muito transparente. E que muitas vezes a sociedade recrimina o fato de as pessoas preservarem e valorizarem a família. Uhum. Te os jovens hoje falarem o tempo todo assim: ah, é porque eu quero ter uma carreira, porque eu quero ir embora, porque eu quero ir embora do Brasil. E assim, um, um pensamento muito centralizado em si. Uhum. principalmente os homens, né, que ainda vêm dessa cultura machista e você é um homem de família assim, você com todas essas oportunidades de estar pelo Brasil afora, você teve aí a escolha, né, pessoal, de estar aqui de estar com a família, de uhum. se dedicar a música também, nesse potencial todo do Triângulo Mineiro o que que te diferenciou na hora em que você falou assim, olha, é isso que eu quero então as, eu acho que as oportunidades, quando elas surgem ou quando elas não surgem, no fundo é você que está determinando isso, mesmo que seja inconscientemente. Né? Então, é, eu nunca tive uma oportunidade real e plena de sair, por exemplo, do Brasil como instrumentista, como músico, como cantor. Eu nunca tive uma oportunidade concreta. Talvez se eu tivesse me empenhado muito, talvez se eu tivesse cavada essa oportunidade, talvez pudesse até acontecer. Só que, é, mesmo que inconscientemente, eu sempre fui muito apegado aqui à família e, e a essas coisas. Eu também não sou. A minha personalidade não é uma personalidade assim de um cara que, que assim, vai inconsequentemente. E eu nunca fui. Eu acho que eu não, né, não fui criado assim e também não faz parte da minha personalidade. Então eu acabei optando por aqui e não me arrependo. E essa ideia de ser feliz, né, porque a gente que realmente faz esse alicerce de felicidade, independente do lugar onde a gente está, com Sim. quem a gente está... E eu quero aproveitar esse gancho para falar de nós, brasileiros, assim sobre a sua concepção, que eu gostaria muito de você me ensinando um pouco sobre isso, que nós somos um povo muito festeiro. E eu vejo muitos músicos reclamarem, assim, ah, tocar é muito difícil, porque ninguém presta atenção na gente tocando. Você vai tocar, seja num show, seja num bar, todo mundo participa, interage. Como é que você vê isso? É, eu, eu cheguei a uma conclusão que eu, a, a maioria das, do povo brasileiro, justamente por essa característica assim, de ser alegre de ser, né? As pessoas elas, elas têm a música como um, uma, é, um caminho, um meio para extravasar, para se divertir, né? Porque aqui no Brasil a coisa sempre foi muito difícil, sempre foi foi complicada para as pessoas sobreviverem, etc. Então, eu cheguei à conclusão assim, que aqui no Brasil as pessoas elas não, não gostam muito assim, de ouvir a música. Estou falando assim, só ouvir. Elas têm que, de alguma maneira, interagir. Então, por exemplo, elas vão no show, elas, elas querem bater palma, elas querem pular, elas querem cantar junto. Né? Então, você vê: é, aqui no Brasil, a, a maioria das pessoas importa-se muito a letra. Não estou falando que importa que a letra fale de alguma coisa importante. estou falando assim, a pessoa é, é importante que ela entenda a letra, porque ela quer cantar junto. E, e é importante que seja alguma coisa que tenha, um, que tenha uma ginga, que tenha um negócio, porque ela quer sentir vontade de estar tá mexendo. Então, assim, é, isso, isso, não, isso não é ruim. Isso não necessariamente é ruim. Mas existe um outro lado da música que seria interessante as pessoas apreciarem e. Né, e, assim, parar para ouvir, assim, eu quero ouvir, né? Essa coisa é tão forte, por exemplo, que esses artistas internacionais, quando eles vêm, eles adoram, é o lugar que eles se apaixonam, porque lá do palco o artista está vendo um mar de pessoas pulando e gritando e batendo pau a música deles. Essa reação não, não, não existe lá fora da maneira como acontece aqui. existe assim, algumas manifestações de bater pau, então, mas nunca é tão exacerbado igual aqui, Aqui no Brasil, né? É, eu sei que é difícil, mas eu vou te dar uma missão nesse momento que a gente vai desfechando aqui, hum. para você tentar descrever o que que se sente, já que você busca sempre essa excelência na música, quando você se apresenta e gosta, depois que você terminou, que você fala, nossa, eu gostei da minha performance. Hum. O que, que se passa no seu coração, na sua emoção? Como que você fica? É a a música. É, é, é ela é a única arte a única forma de arte que não existe filtro é, porque por exemplo nas artes visuais nas artes plásticas você precisa ter uma interação mental da história da arte você precisa estar sabendo que se trata aquilo a história, história do, do, do artista na música não existe ela vai direto a duas áreas a área da emoção e da memória não existe filtro mental nenhum a, a música então se eu como músico, quando eu estou tocando, é, é uma entrega. Se é, um, se é uma apresentação que eu posso fazer isso, que eu posso me entregar e posso estar falando através do piano, posso literalmente estar falando, porque é, é, não deixa de ser uma maneira de estar me comunicando. Né? Então, se eu consigo me entregar e estar tá, e tá passando o que aquela música significa para mim e estar tá extrapolando isso com notas musicais, se eu conseguir fazer isso, para mim, foi uma apresentação bem sucedida. Que bom, tenho certeza que esses dias vão ser cada vez mais frequentes na sua <laughs> vida. Boa sorte como músico, parabéns pelo trabalho como professor, e que você consiga alcançar muitos acordes de felicidade aí nessa trajetória. <laughs> tá ok, obrigado. Obrigada a você. E você que está em casa conosco, não se esqueça, o DNA é parte também da sua responsabilidade participe, mande e-mail dna@band.com.br, faça sua sugestão, esteja conosco todos os dias porque a sua audiência é fundamental para que nós tenhamos sempre a alegria de compartilhar boas essências. Muito obrigada pela sua audiência e até o próximo DNA.